Ai! Nossa! Galera, agora o canal, ele tem um livro, galera. Você pode estar comprando esse livro aqui acessando o primeiro link da descrição, pois esse livro está muito, muito legal. É uma aventura incrível, galera. Então, até logo nessa aventura. Opa, mano! Estamos aqui com mais um vídeo, pessoal, novamente. Estamos aqui com a minha, com a sua, com a nossa série de ArkCraft no canal. E, galera... Mano, antes do vídeo começar, olha aqui meus olhos. Já logo de começo, deixa aquele gostei se ArkCraft é a sua série do coração. Então estoura aquele gostei boladão. E galera, o primeiro link da descrição aqui é o livro do Mano Pó. Agora o canal tem um livro e o livro tem um canal. É uma coisa recíproca, se é que você me entende. Então vai lá que o livro tá na pré-venda, ele tá muito legal. Pois ele tem participação do Jabota, do Taser, do Authentic, da Marilene, do Todinho, de todo mundo dos galudos e alguns chumadores, galera. Então, mano, vai lá que o livro tá bacana e vamos começar aqui. Já logo de começo, eu vou pegar minha motoca aqui, porque, pois, minha motoca tá bala. Olha lá aqui, ó, saindo de giro. Aqui, ó, eita, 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 Marilene. Aqui, ó, vou fazer motovlog agora. Ai, ai, ó, ó, eu subo o morro, mano. Eu subo um morro de moto, velho. Tá tirando? Aí, mano. Ai! Descobri uma forma de chegar lá mais rápido, velho. De moto, velho. De moto é chave. Aqui, ó. Estamos chegando lá. Vamos deixar nossa motoca aqui do lado da nossa casa. Espera. Espera. Eita, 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 Marilene. Tá, tá, tá. Freia aqui, freia aqui, freia aqui, freia. Fica aí. Fica aí, motoca. Minha motoca é vermelha. Ela é um... É, tá bonita a motoca, tá bonita. E galera, hoje a gente vai mexer nesse parque aqui, vai deixar ele mais bonito. E aquele dinossaurinho, eu tô de olho nele, que ele não há de crescer, mano. O que, que eu tenho que fazer pra tu crescer? Ele tá crescendo sim, ou não? Eu acho que ele tá, mas ele tá bonitinho. Ele tá galudinho. Galera, eu dei uma planada ali do outro lado, eu chamei o Kaká pra dar uma ajuda pra mim, né? Pois ele não faz nada o dia inteiro. E, ó, a gente deu uma planada lá do outro lado pra gente futuramente... ampliar o parque, galera. E vou fazer o seguinte, galera, se vocês querem um parque, mano, infinito, mano, que tenha muito dinossauro e o parque seja gigante, faz o seguinte, deixa aquele gostei boladão aqui no vídeo e também comenta a hashtag parque aqui embaixo nos comentários, tá certo? Eu vou pegar o ovo lá que eu fiz, né, pra gente já spawnar nosso dinossaurinho, o novo dinossaurinho aqui. Eu tenho medo dele ser um dinossauro quebrão, se é que você me entende, né, um dinossauro que quebra tudo. É complicadinho, galera. Deixa eu pegar a motoca aqui. Eu primeiro vou aqui passar aqui em casa. Rapidinho, fecha a porta pra não entrar nenhum mob. Pra dar aquela descarregada. Blocos. Tem esse daqui, esse daqui, esse daqui, esse daqui. Tá. Aí, ó. Usarei aqui as terras que a gente usou. E tem, ó. Cerca de... A gente vai guardando aqui a cerca, ó. Pra, né? Pra gente ir usando comida. Deixa eu ver se tem comida aqui. Amendoim. Semente. Não, não. É. Semente, carno e... carno. Deixa pra lá, é a piada interna, mano. Tá, agora aqui é itens variados, tá. Tá, tá. Aqui, boladão, boladão, boladão. Tá certo. Aqui acho que eu preciso disso. Vou levar aqui isso daqui também. Isso daqui também. Pois a gente tem que fazer as tochas pra fazer o nosso dinossauro brotar, se é que você me entende. Aqui nós temos um Alossauros, depois tem que colocar lá. Deixa esse Alossauros fazendo aqui. Eu vou... Eita, deu uma travadinha, deu uma travadinha. Eu vou pegar mais uma carne aqui e colocar ali, aqui por desencargo de consciência. Pronto. Agora que ele já... Eita, não, aqui. Agora nós vamos para a nossa residência pegar o... Opa, o dinossaurinho. Vai, vamos de motoca, vai, mano. Aqui, ó, no corredor do ArkCraft, 100 por hora. Mentira, a gente tá nem a 20, mano. Vai, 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 vai. Acelerou, acelerou. Dá pra ir por aqui? Vamos por aqui, mano. Vamos por aqui, ó. Ó, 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 ó. Tá tirando? Tá tirando. Olha lá, nós é trilha, mano. Nós é trilha, tio. Não, não, pra cá, pra cá, pra cá, agora, pra cá, pra cá. Isso! Aqui, mano. Do seu telhado. Não! Caiu. Agora a gente desce. Ai, ai. A gente desce aqui. Cadê? Eita! Aqui. Não tá aqui. Aqui, ó! Triceratops! Triceratops, galera! Já tem com a tocha.
Deixa eu ver qual que deu pra fazer aqui. Nenhum. É, vamos ver. Eu tenho certeza que agora vai sair um bom, galera. Vai sair um bala. Aqui, ó. Vai. Ai, moleque. Meu dinossauro. Sandy, deixa pra lá. A Sandy, cadê o Júnior? Eu vou a pé. Não, tem que ir de moto, mano. Agora eu prometi que ia de moto, eu vou de moto. Minha moto escala aqui? Ó, ó, ó. Vai tirando. Lá, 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 lá. Chave. Ai, chave. Ai. Minha moto perdeu metade da carenagem. Vai. Você é louco, mano. Rolei de motinho no Arkcraft, mano. Aqui, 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 aqui. Aqui, isso, vira pra cá. Mano, minha moto tá meio deslizando, velho. Não tá legal. Olha lá. Pronto. Para aí. Isso. Agora, galera, o que a gente vai fazer? Aqui. A gente vai criar meio que um maternal. A gente vai construir um lugar onde a gente vai spawnar os novos dinossauros até eles atingirem uma idade bacana para os outros dinossauros não matarem eles, certo? Então, aqui, essa jaulinha aqui eu vou usar como maternal. Eita. É, eu tava fazendo paranauê aqui. Aqui. Eu vou pôr umas areinhas aqui só pra, né, zicar de consciência. Ih, não tem mais. Agora, galera, o que a gente tem que fazer aqui, ó, ó. Colocar tocha. Dá uma porradinha. Isso. Menino bonito. Desde criança ele já é educado já. Agora, pronto. Pois aí. Deixa eu ver. Já tá 14%. Eu vou pegar um pouco de terra pra por ali, porque eu tenho medo dele entalar. Aí ele vem a falecer e a gente não vai gostar, velho. Aqui. Aqui. Eu vou pegar daqui, ó. Daqui. Eu sei que mais pra frente a gente vai ter que pôr isso daqui. Vai ter que pôr mais aqui, porque a gente tá tirando o buraco dali. Mas tá certo. Deixa eu... Aqui. Do lado. Um, dois. Aí, pronto. Deixa eu ver quanto que falta pra ele aqui. 36%. Então, eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou esperar ele quase nascer, aí a gente volta. Não, na verdade, eu não posso pegar ele pra mim, mas vou fazer o seguinte. Quando ele tá quase pra nascer, 90% a gente sai correndo, distante dele, e a gente volta, né, pra que ele não seja meu, ele seja um dinossauro do mundo. Galera, voltei aqui, 90%, sai correndo, Spock. Sai correndo, Marilene. Fecha aqui, fecha. Corre, corre. Vem cá, T-Rex. Pula, pula nele, Spock. Pula nele, sai correndo. Pula! Isso, corremos. Nasceu? Não sei, vamos lá, será que ele nasceu? Dun, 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 dun. E eu aqui de noite no Arkcraft, mano. Vamos... Deixa eu ver. Mano! Ele é o dinossauro albino, velho! Que top, mano! Pegamos o dinossauro albino. Mano, a gente... Nossa, um dinossauro bebê albino, velho. Que top. Oh, isso é muito raro de sair, galera. É sério. E, nossa, é sério, eu tô muito feliz com ele, mano. Olha só que bonitinho. Ele vai ficar aqui. Deixa eu ver. Eu tenho aqui, mano, vou colocar uns matinhos pra ele. Só pra ele ficar feliz. Feliz. Igual o Pedrinho fala. Tudo pro Pedrinho é felicidade. Aí, ó. Deixa ele aí. Olha lá, ele tá comendo. Olha lá, ele come folha. Flor. Caraca, vou pegar mais flor pra ele. Fica aí, fica aí, fica aí. Não, não, fica aí, fica aí, fica aí. Não, fica aí, fica aí, fica aí. Fica aí, fica aí. Fica aí, desgranhento. Fica. Fica. Sai daqui. Ó, vai pra lá. Não. Fica, mano, que briga. Sai, sai. Ah. Pronto, fechei ele aí, deixa ele ali. Não vai sair dele não, ali é maternal. Ô, o bebê tem que ficar lá, velho. Vou colher flor aqui pra ele. Caraca, mano, que desespero, velho. Você é louco, ele precisa de flor pra comer. Ele precisa de flor. Então, galera, vamos fazer o seguinte, eu vou juntar muita flor aqui e eu também vou pegar outra coisa que a gente tem que fazer lá na casa e aí já volta. Galera, eu voltei aqui e eu fui buscar o embrião do bichinho aqui, bonitinho. É que eu quero, na verdade, é que eu quero que ele seja meu, mano. Então, não dá não? Será que dá no porco? Ou só na vaca? Deixa eu ver, só na vaca, eu acho, hein? Na vaquinha não dá, velho.
Ô, oh, como faz pra plantar esse negócio aqui? No porco, no porco. No porco também não dá. Ô, oh, como faz pra plantar o cavalinho, mano? Ô, oh, tô triste, galera. Mano, galera, poste aqui nos comentários como que faz pra brotar esse cavalo aqui, por favor. E eu vou plantar mais grama pro meu dinossaurinho. Cadê? Deixa eu ver como que eu posso subir ali. Sem ele ficar chateado com a vida. Pera. Tô pensando, galera. Eu vou aqui, ó, ó. Pegar bloco aqui, ó. Entendeu, galera? Entendeu? Tô pegando... Aê, moleque! Aqui, ó. Deixa ele ali, vocês vão me ajudar depois como faz pra brotar ele. E aqui. Agora, galera, olha só o que a gente vai fazer aqui pra ele. Que felicidade. Ele vai curtir muito, ó. Ó. Ó, pronto, o jantar dele. Olha lá. Vai lá comer, filho, vai. Vai, papá. Olha lá, ó, papá. Papá. Será que eu consigo sair? Deixa eu ver se eu consigo fazer um bug. Vai, bug, vai, vai. Ah, moleque, consegui, mano. Aê. Eita, que gritou. Você tem comida, você tem tudo aí. Ai, ai. Tamo progredindo aqui do ArkCraft, galera. E vou fazer o seguinte, se vocês gostaram desse capítulo, já deixa aquele gostei boladão aqui embaixo nos comentários, do vídeo. E poste hashtag park aqui nos comentários, se você quer que o parque fique maior, gigante, de uma forma que a gente não vai nem ver ele. Vai demorar, mas um dia a gente chega lá, não vai ter árvore, porque os dinossauros quebram tudo, faz parte. Então é isso, um forte abraço, mano, pó. Falou! Só deixa eu ver se esse bagulho brota aqui, vai. Não, não brota.